duo. Querido João, olá. Como tem dito a Sónia, que tu és tão grande como os outros, portanto a gente tem que tratar como os outros, não é? E eu, para ser coerente com aquilo que eu tenho dito, que nós já estamos na quarta gala e que precisamos de ouvir mais, eu acho que a tua mentora tem que trabalhar muito mais contigo na voz e que tu te saias melhor do que te saiu hoje. E vamos ficar por aqui. Está bem, João? Ok. Ok. É uma canção difícil, é uma canção muito difícil, João. Quer dizer, eu percebo qual foi a intenção da Sónia. A intenção da Sónia foi dar-te uma canção mais desprovida, com mais espaço para tu cantares, e tu fizeste isso brilhantemente em espaços. Outras vezes derrapaste muito, é verdade, porque é uma canção com esses pormenores, essa riqueza. A dizer-te que não foi a melhor interpretação do mundo, não foi. Pronto, há que trabalhar mais. Já estás a trabalhar mais. Obrigada. Olá, João Maria. Finalmente tiveste uma canção para ti. Eu gosto muito deste filme, gosto muito desta canção, bastante. E eu acho que esta canção poderia ser cantada como tu a cantaste. Finalmente eu consegui perceber que tu tens mais qualquer coisa. Obrigada. Portanto... estamos assim, estamos bem. Estamos assim e bem. Está bem? Obrigada. João, olá, boa noite, olá. Meu amor. Estás bom? Tudo bem? Já não estás, tudo. Já não estás nervoso? Um bocadinho, mas... Um bocadinho. Olha, João, eu acho que correu muito bem. Eu acho que tu tens vindo a desenvolver a tua voz de gala para gala e acho que hoje cantaste muitíssimo bem. Mais uma vez, terei de discordar com os meus dois colegas ali do lado. Eu acho que realmente, se houve canção que tu não tiveste falhas por aí além, foi hoje. Acho que a música era super bonita, ficou super bonita na tua voz e acho que toda a inocência que tu trouxeste à canção foi magnífica. Um pormenor ao outro é normal, os outros também tiveram o seu pormenor ao outro e não é por isso que deixaram de dar um grande momento como tu hoje também deste aqui no Fator X. Parabéns, João, foi uma ótima prestação. Obrigada. João, como
completamente sozinho neste palco, sem bailarinos, sem nada. Foi a primeira vez, não foi? As tuas atuações são sempre com bailarinos, têm sido? A outra não. Ah, pois não. Então, e correu bem? Correu. Confortável? Sim. Adoraste a música? Já. Yeah. Os nervos também estavam presentes? Estavam, mas um bocadinho mais controlados. Bem mais controlados. O júri fica sempre assim, os nossos jurados ficam sempre com as ideias assim um bocadinho diferentes uns dos outros. É normal. Confundes a cabeça desta malta toda. Com muita força para estarmos presentes para a semana? Sim, espero ficar. Vais arrasar? Sim. Nada de decisões ainda, se vai ser uma música mais calma, uma música mais agitada, nada disso ainda, não é? Vamos nos focar nesta semana. É. E para se focar nesta semana, é preciso que aí em casa foque no João também e vote 760 200 403. Ligue porque o João precisa do seu voto, é 760 200 403. Um aplauso muito grande para o nosso João.